Isso, boa, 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 boa. Outro gol foi Rafael Limeira. Agora, gol, novo Rafael. Passe de novo. 2-0. Passa um minutinho. Como é teu nome, hein, boy? Jogou aí? Marcos? Alexandre. 3-1. Thank you.
Tirou o gol, Léo? Tirou o gol? Ele perdeu o gol sozinho. Bateu. Agora isso aí acaba, hein? Agora isso aí acaba. Alô! 3-1.